Sinceramente, estou cansado de ver textos e mais textos sobre o que o cristão pode ou não pode fazer, o que é pecado ou não é, se eu posso ou não posso ir, posso ou não posso me vestir, se é desse ou daquele jeito, se faço ou não faço. Essa não é a grande questão da vida, e não é sobre isso que quero falar. Não que não seja importante, mas não é o mais importante para mim. Será mesmo que o cristianismo é sobre isso, poder ou não alguma coisa? Será que essa era a conversa da galera do fundão lá na Galileia? Essas são as primeiras frases desse livro aqui que eu quero falar para você. Esse é o questionamento que eu comecei a fazer no início da minha fé e talvez que eu faça até hoje. Um dos grandes dilemas dos jovens dessa geração. Quando eu tinha 18 anos de idade, eu morava na Inglaterra, eu pagava minhas contas, eu fazia faculdade, eu ganhava dinheiro, eu vivia sozinho, eu não tinha que prestar conta para ninguém, eu vivia a vida que todo adolescente queria viver. Eu voltava para casa quando eu queria, eu ia para casa quando eu queria, eu dormia onde eu queria, eu fazia o que eu queria fazer. Mas isso nunca me completou. Não é o que eu fazia, o que eu tinha que me dava felicidade. Eu sabia aqui dentro que faltava alguma coisa que tinha que me levar mais além, alguma coisa que daria sentido para a minha vida, mais as coisas que eu mesmo podia fazer, mais as coisas que eu mesmo podia sentir. E foi aí que eu comecei a pensar, será que a história que meu pai sempre contou para mim é verdade? Será que existe um Deus no céu mesmo? Porque não é possível que a minha vida comece, tenha um meio e não tenha um fim. Sabe, não é possível que ela não vá para lugar nenhum, não é possível que não exista um sentido maior para tudo aquilo que passa aqui dentro. E eu comecei a olhar para o céu e procurar uma resposta. Foi quando eu resolvi abrir a Bíblia e foi quando meu pai me convidou para voltar para o Brasil para interpretar, para trabalhar de intérprete de pregadores. Eu falava inglês, mas não cria muito no evangelho, não cria muito no cristianismo. Na verdade, eu não cria na igreja. Eu achava que era tudo uma religião como todas as outras. Eu acreditava que Jesus, sim, Jesus estava certo. Jesus era o caminho, ele era o filho de Deus. Mas o que a gente fez até agora estava muito errado. Será que o nosso posicionamento era sempre de fazer ou não fazer? Foi quando eu vim para o Brasil e eu tive um encontro, não com uma religião, mas com uma pessoa, com Jesus Cristo. E foi nesse momento que eu comecei a olhar para os jovens que eu via ao redor, jovens que frequentavam a igreja, e eu percebi que parecia que eles não estavam vendo o que eu estava vendo, parecia que eles não estavam sentindo o que eu estava sentindo. De repente, o evangelho era muito mais do que uma história em quadrinhos, cara. O evangelho era muito mais do que uma ideologia, o evangelho era muito mais do que um homem bom que trouxe boas morais para a humanidade. O evangelho era vida, e eu comecei a viver essa vida. Eu vi através da vida desses homens que eu estava interpretando, e eu comecei a ver isso na minha vida, e eu falei, eu preciso mostrar para essa galera que o evangelho vai muito mais além daquilo que eles acreditam. E foi aí que eu comecei a escrever esse livro, que na verdade era um blog, era um texto, era um blog que eu escrevia todas as semanas. E eu comecei a receber testemunhos desse blog, e um deles aqui eu quero ler para você. Comprei esse livro após uma ministração sua em Niterói. Cheguei em casa por volta das 2 horas da manhã, porque morava muito longe. Li as primeiras páginas e já senti no meu coração uma vontade louca de sair na mesma hora e pregar na rua. Quando saí na rua, a rua estava deserta, porque já era 2 da manhã. Mas do nada apareceu um senhor de idade com o joelho machucado. Não perdi tempo. Preguei para ele, orei por ele e ele foi curado. E eu comecei a receber um monte de mensagens assim, jovens começaram a entender que o evangelho vai muito mais do que as suas palavras, que o evangelho é o poder de Deus, que o evangelho é um sentido para viver e um motivo para morrer, que ele vai muito mais além daquilo que nós podemos esperar, que ele é Deus em ação na vida do homem. E é por isso que eu quero te indicar esse livro, cara, você tem que comprar esse livro. Quando eu comecei a escrever esses textos aqui, no blog, que foi hackeado pela resistência islâmica, uma resistência islâmica hackeou. E eu comecei a perguntar, por que que os caras lá da Tunísia hackeariam um livro escrito em português para um monte de jovem, de um moleque de 20 anos de idade? Por quê? O que que os muçulmanos tinham contra isso? Cara, eu quero que você compre, que você entenda que esse livro vai mudar a sua vida. Estou falando isso porque mudou a vida de muitas pessoas. Eu leio esses testemunhos todos os dias. E eu quero que você seja transformado também, que você entenda que o evangelho é a própria vida. Tá aqui, o link vai estar aqui embaixo, você pode comprar. Se você já leu o livro, dê o seu testemunho, o que você achou, o que Deus falou com você, e compra. Eu não ia falar para você comprar, mas compra, porque eu estou ouvindo tanto testemunho, tanta coisa boa, que você tem que ler, beleza? Então lê. Deus abençoe. Falou.